neste momento. Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com hinos, orações e uma palavra poderosa a seu favor. Fé para vencer o mundo. Somente podemos não ser ricos nos bens deste mundo, mas possuímos todas as coisas. Possuindo todas as coisas. E Melquisedeque, rei de Salém, trouxe pão e vinho, e era este sacerdote do Deus Altíssimo. E abençoou-o e disse: Bendito seja Abraão do Deus Altíssimo, o possuidor dos céus e da terra. Nunca mais o mundo vai ouvir a voz do povo que aqui dá glória a Deus. Nunca mais o canto de aleluia ouvirão, pois vamos cantar lá em Sião. Nunca mais tristeza, solidão, morte, dor, angústia e lamentação. Tudo isso nunca mais vou ver e nem sentir. Pra Sião, enfim, parte. Sei que será grande a emoção quando finalmente o céu se abrir. Penso até que o meu coração não vai resistir. E a Jesus eu hei de conhecer. E em suas mãos ver os sinais. Quero ouvir de perto ele dizer: Vinde a mim, benditos de meu Pai. Sonho com as ruas de Jerusalém, a praça e os muros de cristais, o trono do Senhor eu
pela fé já posso ver e ver o rio da vida a correr. Fico imaginando como deve ser o rosto do amado Salvador. Quando os meus olhos, os seus olhos contemplar, de felicidade vou chorar. Sei que será grande a emoção quando finalmente o céu se abrir. Penso até que o meu coração de tanta alegria não vai resistir. E a Jesus eu hei de conhecer. Podemos não ser ricos nos bens deste mundo, mas possuímos todas as coisas. Ouvintes, embora pareça, mas não é utopia. Podemos não ser ricos nos bens deste mundo, mas possuímos todas as coisas. Abraão, possuidor dos céus e da terra. A igreja, formada pelos escolhidos, a igreja noiva, esposa de Cristo, ela é possuidora de todas as coisas. Agora, é um paradoxo, é um contraste, porque a igreja mundana, a meretriz, ela possui todas as coisas, mas do reino de Satanás. A igreja noiva possui todas as coisas do reino do Senhor Jesus Cristo. Veja só a inversão que haverá. Ela manda hoje, está sentada sobre muitas águas, que quer dizer povos.
em fornicação com os reis da terra, que é o sistema político. Ela manda fechar uma nação, aquela nação fecha por causa de um ídolo. Ela decreta dias e normas. Ela está sempre ao lado do Herodes, do Acabe. Ela está mandando agora. Depois ela cai na miséria. Vai descobrir tarde demais que é pobre, desgraçada, cega e nua. Apocalipse 3, a partir do verso 14. Enquanto que a igreja de Abraão, a igreja do Senhor Jesus Cristo, no momento, ela não tem nem mesmo aonde reclinar a sua cabeça. Ela não tem riquezas. Ela não manda. Mas, então, ela mandará em todas as coisas. Todas as leis estarão sob o controle dela. Porque aí sim, ela será rainha. Vai dominar todas as coisas. Veja a mulher pobre de hoje, que possui tudo, céus e a terra. E veja a mulher rica de hoje, o que será dela amanhã. Não existe consolo mais verdadeiro do que este. Então, a igreja do Senhor Jesus Cristo possui todas as coisas. Ainda que pobres, mas ricos e possuindo todas as coisas. É um contraste. O profeta de Deus nos mostra isto na mensagem, possuindo todas as coisas. Ele afirma assim, eu gosto disto. A velha canção, lembremos agora da velha canção, que costumávamos cantar anos atrás. Meu pai é rico em casas e terra. Ele tem a riqueza do mundo em sua mão. Rubins e diamantes, e prata e ouro, tudo é dele. Seus cofres são cheios. Ele tem riquezas sem conta. E nós somos possuidores disto. Porque nós somos filhos do Rei. Amém. Um filho é sempre um herdeiro. Todos sabemos disto. Um filho sempre é um herdeiro. Jesus disse para o governador, se o meu reino fosse deste mundo, os meus pelejariam por ele. Isso estaria em minhas mãos. Isto depois de Satanás, lá no Monte da Tentação, oferecer a Jesus todo este reino, esta glória efêmera, que ele ofereceu à grande meretriz e suas filhas. E elas abraçaram tudo como bênção de Deus. A exemplo do que aconteceu lá no Éden, você pode ver.
que Eva recebeu uma semente da serpente e agradeceu ao Senhor, a Deus. É a mesma coisa. E elas fazem cultos de ações de graças, estão sempre casados com a política, ao lado de presidentes, de governadores, de prefeitos. Está sempre ali a representação delas. Exatamente como estava lá com Herodes. Exatamente como estava lá com Acabe. Mas a igreja pobre e rica, que é diferente. A igreja rica, pobre, não é de Jesus. Rica, pobre, não é de Jesus. A igreja pobre e rica é a do Senhor Jesus. É como você dizer, o grande pequeno homem. É um homem de estatura pequena, baixa, porém grande em caráter, em virtudes. E Abraão é o poste. O poste de segurança é o tipo infalível que o profeta lança a mão e toda a Bíblia Sagrada. Abraão podia lançar mão disso. Ainda pobre, seu gado estava faminto, enquanto que Ló tomou o melhor terreno. Foi mais sábio, não? Mais inteligente. Pensou estar escolhendo a melhor parte. Ló tinha toda certeza que estava levando vantagem naquela contenda, naquela separação. É sempre assim. Esses grupos que formam aí, eles pensam que estão levando vantagem, porém estão enganados, estão cegos. Agora veja, enquanto Ló não tinha problemas com a qualidade de terra, com água, a água de Abraão era pouca. Dias quentes, calorosos realmente, e os pastores de Abraão estavam constantemente em problemas com o rebanho. Tudo parecia errado para Abraão, ainda que possuindo todas as coisas. Pare um pouquinho, escute isto. Pare, por favor. Tudo parecia ir errado para Abraão. Será que isto não te leva a ancorar? Irmã, irmão, ainda que possuindo todas as coisas, parecia que tudo estava errado com ele. Aí o profeta afirma, hoje o crente verdadeiro, verdadeiro, bem entendido, é expulso dentre as pessoas, aos sistemas, e é chamado de fanático. Ou alguma espécie de nome insultante, alguma espécie de fanático religioso, embora sendo herdeiro de toda a terra e céus. Um mundo habitado
pela ambição, pelos interesses. Que o homem é medido pelo que ele possui, é cercado, é bajulado, quando vive em fortuna. Um mundo deste, se pudesse ver o que possui essa pequena mulherzinha fraca, que não sabe nem assinar o seu nome, a coisa seria invertida. O que Jesus afirma em São Mateus 5, se cumprirá como ele disse, passarão os céus e a terra, mas as suas palavras não hão de passar. Ele afirma, bem-aventurados os mansos, porque eles herdarão a terra. Oh, que coisa! E pensar que alguns são obrigados a viver em alguma cabana, em alguma outra parte, sem ter suficiente dinheiro para pagar o aluguel, enquanto que outros em casas confortáveis, mulheres insatisfeitas, exigentes. Apesar de tudo, tudo é teu, meu irmão, minha irmã. A questão de tempo, isso passa. É um pouco de tempo. E a flor linda se murchará e secará. O tempo passa com riquezas, farturas. O tempo passa com pobreza, lutas, dificuldades para se manter, para sobreviver, mas passam. Tanto de um lado como do outro, está passando, o tic-tac está aí do relógio. E agora? Apesar de tudo que você enfrenta, sofre, tudo é teu. Mas com uma diferença, sem nenhum espinho, sem nenhum cardo, sem nenhuma poluição, os filhos de Deus, a Igreja do Senhor Jesus Cristo, reinará sobre aquilo que ela possui. Toda a terra, todo o universo. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Sumergir as ondas.
Sing this good old song. How many like this?
faith in the Father, faith in the Son, faith in the Holy Ghost, three in the one. All right, sister, give it. Faith in the Son. A faith in the Holy Ghost, he is not one. The demons will tremble and turn away. A faith in Jehovah will end. How many loves a good happy crowd like this? God bless you, sister. Nothing but the blood of Jesus will he recognize. He'll never, your church membership will be nothing to him. Amen. Nothing but the blood. Hallelujah. Oh, precious is that flow that makes me quiet as snow. No. Can wash away my sin, nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is that. E de Louisiana e de lugares diferentes ao redor do país. And I have some elderly brethren here tonight too. Eu tenho alguns de idade avançada aqui nesta noite também. I have brother Thomas Kidd sitting over here to the right. Eu tenho o irmão Thomas Kidd sentado aqui à esquerda. Be 84 years old in a few days. And about 3 or 4 years ago, I operated for prostate trouble and was dying with cancer. The doctor just laid him back to die. Fará 84 anos em poucos dias. E cerca de 3 ou 4 anos atrás, operou de problema prostático e estava morrendo com câncer. O médico simplesmente o havia deitado para morrer. And I like to rent my old car getting to him up in Ohio. E eu gostei de dirigir meu velho carro até ele em Ohio.
And the Lord Jesus healed him sound and well. And here he and his little companion tonight. E o Senhor Jesus o curou perfeitamente. E aqui está ele e sua pequena companheira nesta noite. Many of you know them. Maybe some don't. E muitos de vocês os conhecem. Talvez alguns não. But here is a man and woman that was preaching the gospel. Mas aqui está um homem com sua mulher, os quais pregavam o evangelho. Before I was born. Antes de eu nascer. Think of that, and I'm an old man. See, now, and I look at them, and them still going. Then I take courage. Pense nisto, eu já estou velho. Vem, agora eu olho neles e eles seguem adiante, então eu fico com coragem. All of us know Brother Bill Dow sitting here in the corner. Todos nós conhecemos o irmão Bill Dow assentado aqui no canto. And oh, how thankful we are for all of God's great blessings. E oh, quão agradecidos somos por todas as grandes bênçãos de Deus. May it continue to be with us until that last trumpet blows. Que eles possam continuar a estarem conosco até aquela última trombeta soe. And you know we'll be caught up together to meet the Lord in the air. E vocês sabem, nós seremos tomados juntos e encontraremos o Senhor nos ares. Think of it, missing people they can't see no more. Pensem nisto. Pessoas se ausentando, eles não te poderão ver mais. But you're getting together with the rest of the group. Mas você estará se juntando com o resto do grupo. They which are alive and remain to the coming of the Lord shall not prevent or hinder the word. Nós, os que ficarmos vivos para a vinda do Senhor, não precederemos ou impediremos. É a palavra. Those which are asleep, not dead. No, Christians don't die. They're just taking a little rest. That's all. Oh, my. Os que dormem não vêm, isto é tudo. Oh, que coisa. And the trump of God shall sound, and the dead in Christ shall rise first, appear to many, and all at once you happen to stand and look at, well, there's a brother. E a trombeta de Deus soará, e os mortos em Cristo levantarão primeiro, e aparecerão a muitos, e repentinamente pode acontecer de você se pôr de pé e ver, e bem, lá está o irmão. And you know it ain't long. In a few minutes, we'll be changed in a moment, in a twinkling of an eye. And together with them, be missing on earth. E vocês sabem que não é muito tempo, em poucos momentos, nós seremos transformados num abrir e fechar de olhos, e juntos com eles deixaremos a terra. Caught up to meet the Lord in the air. Tomados para encontrar o Senhor nos ares. And to think with all that we have seen in the scriptures and the clear-cut vindications of the hour that we're living in, it could happen before the service ends. E para pensar em tudo que temos visto nas escrituras e as breves e claras vindicações da hora na qual estamos vivendo, isto pode acontecer antes que o serviço termine. Just think of that this night. Pense somente naquilo nesta noite. Then by that we approach His word. Então, através daquilo, nos aproximamos de Sua palavra. While we turn to Hebrews, the 13th chapter. Enquanto voltamos para Hebreus, capítulo 13. And we are going to read from the 10th to the 14th verse of Hebrews 10, and Hebrews 13, 10 to 14. E nós leremos do verso 10 ao 14 de Hebreus 10, Hebreus 13, 10 ao 14. Now, as I've said, agora eu tenho dito, when we pledge allegiance to our flag, which is fine. Quando nos colocamos em posição de sentido para nossa bandeira, o que é bom. We always stand while we pledge allegiance. Nós sempre nos colocamos de pé enquanto estamos em posição de sentido. And all other. Amém. Boa noite com Jesus. Deus abençoe os irmãos, mais uma vez juntos pela graça de Deus.
Vamos, a leitura que nós vamos usar está no livro de Efésios, capítulo 2. Livro aos Efésios, capítulo 2. Tá? Vamos ler agora, né, irmão André? Pois, só estou anunciando qual que a gente vai ler. Livro de Efésios, capítulo 2. Nós vamos cantar o hino de número 171. 171. Aflito e triste coração, Deus cuidará de ti, por ti opera sua mão, que cuidará de ti. Deus cuidará de ti. Em cada dia proverá, sim, cuidará de ti, Deus cuidará de ti. Na dor cruel, na provação, Deus cuidará de ti, socorro dá e salvação, Deus cuidará de ti, Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Sim, cuidará de ti, Deus cuidará de ti. A tua fé Deus quer provar, mas cuidará de ti. O teu amor quer aumentar e cuidará de ti. Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Sim, cuidará de ti, Deus cuidará de ti. Nos teus tesouros tudo tens, Deus cuidará de ti. Terrestres, celestes bens, Deus cuidará de ti. Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Sim, cuidará de ti, Deus cuidará de ti. O que é mistério te podes dar, quem cuidará de ti? Nos braços seus te sustentar, pois cuidará de ti. Deus cuidará de ti, em cada dia proverá. Sim, cuidará de ti, Deus cuidará de ti.
Amém. Vamos cantar ainda o hino de número 172. 172. A minha alma estava longe do caminho dos céus. Eu era cego e desprezível pecador. Mas Jesus já transformou minhas trevas em luz, quando ele estendeu sua mão para mim. Quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu sua mão para mim, agora me regozijo desde que o aceitei. E na tempestade eu posso sossegar, pois com ele estou liberto do perigo do mal, desde que estendeu sua mão para mim. Quando Jesus estendeu sua mão, quando ele estendeu sua mão para mim, eu era pobre, perdido, sem Deus, sem Jesus. Quando ele estendeu sua mão para mim. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Vamos orar. Não há pedidos, mas podemos fazer orações. Vamos orar. Senhor, nosso Deus, nosso Pai Celestial, te agradecemos, ó Deus, por o Senhor nos trazer mais uma vez aqui na tua casa, ó Pai, aonde nós podemos levantar os nossos olhos para o alto e saber que dali vem o socorro para cada um de nós, ó Pai. Pedimos ao Senhor Jesus Cristo que venha nos abençoar, ó Deus, com todas as bênçãos eternas, ó Pai, porque precisamos muito para vencer o mal de cada dia. Pedimos que o Senhor abençoe a cada um dos teus filhos esparramados por esta terra, ó Deus. Aonde tiver um necessitado, ó Deus, que o Senhor possa ir de encontro com a necessidade de cada um, com o enfermo, com aquele que está triste, acamado, Senhor. Deus, colocamos tudo diante de ti, ó Pai. Pedimos perdão dos nossos pecados, das nossas fraquezas, das nossas incredulidades, ó Pai, e colocamos o teu sangue sobre cada um dos nossos pecados, ó Deus. Pedimos que o Senhor nos perdoe, nos fortaleça na tua palavra, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém.
Amém. Vamos colocar de pé para a leitura da Bíblia. Livro de Efésios, carta de Paulo aos Efésios, capítulo 2, verso 20, diz assim: E edificado sobre o fundamento dos apóstolos e dos profetas, de que Jesus Cristo é a principal pedra de esquina, na qual todo edifício bem ajustado cresce para templo santo no Senhor, no qual também vós juntamente sois edificados para a morada de Deus em Espírito. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, pedimos que o Senhor acrescente as bênçãos, a Tua palavra aos nossos corações, ó Pai, no nome do Senhor Jesus Cristo, que o Senhor possa vir fazer presente no nosso culto, na nossa reunião, ó Pai, enchendo as nossas almas, nossas alegrias, com os bens futuros da eternidade, ó Pai. No nome do Senhor Jesus Cristo, com perdão dos nossos pecados, te pedimos. Amém, Senhor. Amém. Podeis assentar. O Senhor vai cantar o hino. Jesus, eu digo humilde, ouve meu piloto ser. Não tema, só contigo, piloto até o fim. Com perigo, eis a mão que me leva. Quando a tentação me envolve, eu posso
combates com perigo. Eis a mão, confia em mim. Amém. Deus abençoe, irmã Kézia. Hoje era para termos a Santa Ceia, né? Mas a irmã Rebeca e a irmã Nice está estudando, né, irmã? Mas nós podemos deixar estabelecido, não nas quartas-feiras, sim, Santa Ceia, mas nos domingos. Fica melhor, né? Porque todos podem estar. Domingo fica, assim a Santa Ceia. As vezes que eu vir, eu vou ministrar no domingo, então fica melhor. Porque aí as meninas também participam, né? Elas não ficam sem ceia. E é um dia mais tranquilo para se cear também. É um dia próprio, né? Dia de quarta-feira, às vezes, é corrido. A menos que tenha algum caso esporádico, alguma coisa, então a gente ministra na quarta, se precisar. Mas nós podemos já deixar pré-estabelecido aos domingos os cultos de Santa Ceia. E, se não me engano, domingo agora é o primeiro domingo do mês, né? Então fica certo também. Vai ser ceias em vários lugares do Brasil. Eu trouxe aqui comigo, depois eu quero que os irmãos pegam, a mensagem: revestivos de toda a armadura de Deus. Ela vai começar a ser lida ali em Campinas e foi distribuída no último encontro. E nós vamos juntos ler e acompanhar esta mensagem. Depois os irmãos peguem para acompanhar domingo já. Quiser ir saboreando em casa também, já pode. Eu já li a minha, assim que eu peguei, eu li. E eu trouxe para vocês também. Mas eu gostaria de meditar um pouquinho nesta noite, com os irmãos, sobre o assim diz o Senhor. Perguntaram ao irmão Brana qual era o fundamento que ele tinha para a religião dele. E ele disse, é no assim diz o Senhor, é na Bíblia, na palavra, porque é o único fundador de todas as religiões que eu conheço que está vivo. Os demais fundadores, todos que fundaram suas religiões, estão no sepulcro. Mas ao Deus que eu sirvo, ele não está morto em um sepulcro, ele está no meu coração, está em sua palavra. E é a este Deus que nós servimos. E toda a Bíblia, toda a mensagem, ela é baseada no assim diz o Senhor. Porque nós precisamos de uma base para crermos. E se nós formos crer naquilo que assim diz o homem, perece, falha, erra. Mas no assim diz o Senhor, não falha, não perece, não erra, não tem fraqueza. E muito menos, não nos deixa inseguro. A melhor coisa que existe para um ser mortal, eu estava há poucos dias ali em São Paulo, acho que uns 15 dias, 20 dias atrás, não me lembro bem, e eu estava conversando com o irmão Aminadab ali, presidente da Junta dos Diáconos, conversando com ele, e aí quando ele foi embora, ele diz, se eu não te ver mais, estamos despedidos, mas nos encontraremos novamente. E ontem, vindo para cá, um irmão de lá, pastor Adil, mandou me notificar que o irmão Aminadab tinha partido na manhã ontem de manhã. E eu pensando, meu Deus, qual é a segurança que nós temos da vida? Estava com ele, conversando, almocei com ele. Hoje já não está mais aqui.
Qual é a segurança? Qual é a paz que nós temos? É o assim, diz o Senhor. Nós não temos nada para nos segurarmos a não ser no assim, diz o Senhor. Porque tudo nesta terra vai falhar. Irmão Branham fala na mensagem Atos do Espírito Santo que a vida ela está presa num fio. Tão simples, tão singelo este fio que a qualquer momento ele pode se romper. Irmão Brana fala que a nossa alma será tirada de nós como um dente é extraído de um corpo. E para onde vai esta alma? A que veio de Deus volta para Deus. A que não veio de lá vai para o tormento. Mas o eleito ele é descansado nisto, que nas promessas de Deus, ainda que nós tenhamos que descer à sepultura, todavia a sepultura não é o fim. É simplesmente o começo de uma vida sem fim. Aqui passa, aqui tudo passa, aqui tudo perece. Temos que comer, tomar banho, dormir, descansar, ir atrás de solucionar os nossos problemas como humanos. Mas nós não queremos esta vida. Esta vida vai ter que ter um fim. A morte, ela é, de certa forma, uma necessidade biológica para o ser humano. Ela tem que acontecer, isso é natural, Deus estabeleceu isso. Mas, para o cristão, não existe morte, nós sabemos disso. Existe o fim de um corpo, mas morte é separação eterna de Deus. Então, nós não vamos perecer, nós não vamos morrer. Muitos de nós seremos transformados no abrir e fechar de olho, mas se não formos transformados, nós teremos que descer à sepultura, mas com uma certeza, não ficaremos ali. Ali não é o nosso fim. Vamos simplesmente provar de uma dimensão que às vezes muitos não irão provar. Serão transformados. Mas aqueles que partem antes da transformação, eles vão ter que descer à sepultura, esperar ali um corpo celestial, desfrutando das delícias eternas. E enquanto outros, nós já nos encontraremos sendo transformados sem provar da morte. Mas de qualquer forma, ou provando da morte ou não, nós temos uma certeza que nós nos encontraremos. E o irmão Brana, na mensagem Quem é Este?, parágrafo 113, ele diz assim: esta igreja está edificada sobre os princípios e o poder do Evangelho de Jesus Cristo. E enquanto este tabernáculo permanecer, possa o glorioso Espírito Santo encontrar acesso às almas para salvar e encher com o Espírito Santo e curar os enfermos para mim e Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje, eternamente. Melhor dizendo, para mim é Jesus Cristo, o mesmo ontem, hoje e eternamente. Que estas portas sempre possam estar abertas para oferecer refúgio, alimento, consolo para a alma, porque nós precisamos. E o irmão Brana, aqui na mensagem Alimento Espiritual a Seu Tempo, ele diz assim, a partir do parágrafo 100, nós nos encontramos aqui no Rio, nós nos encontrávamos aqui no Rio, aquele anjo do Senhor desceu aquele dia, 33 anos, ou foi em 1933, desceu e falou as coisas que ele fez. Saí, e muitos homens que se encontravam lá na margem disseram: o que isso significou, Billy? Nós sabemos que quando ele estava ali no Rio Ohio batizando, quando ele estava batizando, eu não me lembro, acho que foi por volta de 32, 33 pessoas,
O Espírito desceu ali na coluna de fogo e disse: assim como João Batista precursou a minha primeira vinda, a tua mensagem precursará a minha segunda vinda. E aquele homem viu aquilo, ele chegou até o irmão Branham e disse: Billy, o que significou isso? Eu disse: isso não foi para mim, isso foi para vocês. Eu creio, vocês não. Aquilo já estava dentro do irmão Branham. Ele já sabia para que ele tinha vindo. Mas muitos não sabiam. Então aquela voz presenciou para aqueles que estavam ali ouvir o que significava aquele ato que o irmão Branham estava fazendo ali. Aquilo vindicou ele. E então simplesmente continuei andando. Então o pastor me disse, ele disse: quer dizer que você, com uma instrução de terceira série, há de ir ao mundo inteiro e orar por monarcas e potentados e reis e tais? Ele ouviu o que a voz disse. Mas o irmão Branham era muito simples para ser um homem, para orar para reis, monarcas. E ó, e disse, aquele homem disse para o irmão Branham: esqueça isto. Isso não é para você. E eu não pude esquecer isto. Está gravado no meu coração. Agora, aqui, 33 anos mais tarde, tudo o que ele disse tem acontecido perfeitamente da maneira que ele disse que faria. Ele é Deus, ele não pode falhar. Ele cumpre sua palavra. E nunca duvide dela. Não importa qual seja o que, as consequências que teremos que enfrentar, nós nunca podemos duvidar da fé que temos. Eu estava meditando, e a gente não tem todas as mensagens aqui com a gente, então a gente tem que recorrer ao recurso que temos na mão. Mas hoje eu estava meditando isso aqui, eu me lembrei disso aqui na mensagem. Hoje tem se cumprido essas escrituras. O irmão Branham, no parágrafo 86, diz assim: mas também neste dia deve aparecer uma super semente real de Abraão. Agora, se você está na predestinação, se você crê na predestinação, você, olha o que o irmão Branham chama nós, mas também neste dia deve aparecer uma super semente real de Abraão. É o que nós somos. Uma super semente real de Abraão. Exatamente isso. Será uma noiva real para o filho real prometido, que é Jesus Cristo. Como disse ontem à noite, não será uma semente natural, mas uma semente espiritual. É o que nós somos. Por isso não tem nacionalidade a noiva. A noiva não tem uma nacionalidade expressa, um brasileiro, um sei o quê, um americano, não. A noiva, ela, a nacionalidade dela é eterna, é espiritual. Aparecerá uma noiva espiritual que será uma semente real da fé real do filho real de Abraão. Quem que é o filho real de Abraão? Isaac? Não. Isaac, ele é o filho segundo a sua descendência. Mas o que é o filho real de Abraão é Jesus Cristo. Ali terminou a semente real de Abraão. Ali culmina a fé perfeita. E nós somos filhos desse Deus real, desta semente real. Por isso nós somos chamados de uma noiva semente, porque somos filhos reais de Deus. Ela aparecerá nos últimos dias. E o tempo e o lugar é a promessa lhe tem, e a promessa lhe tem sido dada. Nós temos recebido a promessa. Nós estamos vivendo da promessa. Mas agora aqui, segundo Malaquias 4. Irmãos, de trás desse Malaquias 4 aqui há tanta coisa boa para nós. Há tanta coisa divina que muitos não podem ver, não conseguem ver.
O que que está lá em Malaquias 4, 5, 6? Vamos ver? Vamos ler juntos? É bom nós meditarmos assim, lendo juntos. Malaquias 4, 5 e 6. Para você crer na mensagem, você teve que ter isto revelado a você. O que é que está escrito lá em Malaquias 4, 5, 6? Eis que vos enviarei o profeta Elias. Quem que é esse profeta Elias para a hora que nós estamos vivendo? Você conhece, você sabe quem é ele. Antes que venha o grande e terrível dia do Senhor, esse dia está por vir, está perto. E ele converterá, esse é o ministério de Elias, e ele converterá o coração dos filhos aos pais e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha e fira a terra com maldição. Nós sabemos que o irmão Brana, ele veio como Elias, com o ministério do Filho do Homem e com o ministério do sétimo anjo de Apocalipse 10:7. Então, o irmão Brana, ele tem um ministério tríplice. E eu estava conversando com o pastor Cleomar semana retrasada sobre isso, e nós estávamos meditando na mensagem. O irmão Brana manifesta esses três ofícios. Tem hora que ele está pregando, ele está restaurando a nossa fé, a fé dos pais. Naquele mesmo momento em que ele está pregando, você vê na mesma mensagem ele revelando o segredo dos corações. Ali já não é mais o ministério de Elias. Ali é o ministério do Filho do Homem, que revelaria o segredo dos corações. Quem que pode revelar segredo do coração a não ser Deus? Então era o ministério do Filho do Homem manifestando. Quando ele estava trazendo os segredos para nós, escondidos, ali é o ministério do anjo de Apocalipse 10:7. Tão simples para nós vermos isso, tão fácil de compreender, e tantos fazendo confusões sem dar conta de entender uma coisa que é tão simples. Por quê? Porque não é uma semente real, não é uma semente da descendência real de Deus. Mas aquele que é da semente real, descendência real de Deus, ele não faz confusão com as coisas eternas, ele não tem dificuldade em entender Deus. Por quê? Aquilo que Deus gerou dentro dele é o mesmo que Deus tem gerado todos. Se Deus gerou William Branham para ser o profeta desta era, ele te gerou para crer em William Branham. Por isso você é uma semente real, uma semente que também é vindicada. Não é só o ministério de William Branham que é vindicado, a sua fé é vindicada para crer nele que é vindicado. Muitos não conhecem, não sabem entender o processo de Deus, porque não são vindicados, irmãos. Você pega uma semente de abacate, enterra ela, se não tem um germe da vida ali, apodrece, não vai ter vida ali nunca. Nunca dará um pé de abacate. Mas você enterra uma semente que tem um germe da vida, ela vai dar aquilo que está predestinado para ela produzir. Agora, por que que nós estamos produzindo o Filho de Deus? Porque ele está em nós, essa semente. A noiva carrega essa semente. Ela vai germinar, produzir, trazer este Filho de Deus, porque ele está dentro de nós. É Deus amadurecendo a nossa alma. É Deus amadurecendo nós, fazermos chegar a ser igual a ele. Porque quando nós chegarmos a sermos iguais a ele, nós temos a estatura de um varão perfeito, completa em nós. Porque por tempos, agora nós temos ela em parte. Mas quando aquilo que é perfeito vier, o que que é o perfeito que vai vir? É o puro amor de Deus. Coroar isto que nós temos crido. Agora, de quem que Deus teve misericórdia? De nós. Quantas pessoas creem, irmãos, a noiva, ela já está salva. A noiva, ela já está eleita, predestinada. Talvez ainda há um para entrar, reconhecer que ele é o membro do corpo. Mas até que ele não entre,
Ele pode peregrinar por aí, mas já é um salvo, ele já está salvo, ele já está predestinado, selado. Não é para quem quer, é para quem Deus escolheu. Não é para quem vai achar que vai encontrar e vai querer, não. Já está predestinado para ser parte da noiva. A mensagem, ela veio para você identificar o que está dentro de você. Mas a mensagem também, ela vem para dar condições para aqueles que serão salvos pela salvação comum. Reconheceu por tanto tempo, viveu com isto, mas não conseguiu ser tão fiel, tão preciso como é a noiva. A noiva, ela é fiel, ela é precisa. A noiva, ela não tem nenhum milímetro de erro na crença dela, na fé dela, porque ela é precisa, é exatamente aquilo que o noivo queria, ele encontrou em você, está na sua alma, porque você é preciso como Deus é. Agora, se não fosse assim, diz o Senhor, que segurança que nós teríamos? Nenhuma. Não estão aí descobrindo coisas novas da Bíblia? E o que eles têm da Bíblia? Não tem nada. Eles só têm a letra. Descobriram mais coisas da letra. Mas nós não estamos vivendo de coisas da letra. Nós estamos vivendo de coisas que o Espírito tira da letra e põe na nossa alma. Há um alimento escondido que nós nos alimentamos dele todos os dias, todo o momento tem alimento na mesa com fartura, mas é porque o Espírito tira as coisas dessas letras, que muitos olham e não entendem, só faz confusão, mas toda vez que você olha aqui, você vê alimento para a sua alma, você vê a sua alma mais forte, você vê a transformação com mais clareza, você vê aquilo que você crê com muito mais certeza. Mas é porque você é um predestinado, você faz parte da classe real, verdadeira, vindicada. Nós fazemos parte do ministério de Apocalipse 10, 7, de Malaquias 4, 5, 6, de Lucas 17, 11. Nós fazemos parte da elite de Deus. Qual que é a elite de Deus? É a noiva. A noiva, ela não vai ter que servir, ela vai morar no palácio com Deus. Quem vai ter que servir é os salvos comuns. Olha que privilégio que nós temos, hein? Ser servidos juntos com o Senhor Jesus Cristo. Então, irmão Brana, quer dizer que o senhor vai ter que orar por reis, monarcas? Esqueça disso, o senhor não tem qualidade para isso, não. E eu não pude esquecer isto, isso está gravado. E ele nunca falhou, o irmão Bruno disse, nunca duvide de Deus. Agora, note, ele entrou pelo plano de Deus, presciência, chamado de Deus e a palavra de Deus, e entrou antes da seca se estabelecer. O irmão Bruno estava falando aqui de Elias. Agora sabemos que este juiz está prestes a cair. Encontrando-se no monte aquele dia, o irmão Bank Woods, aqui de pé, nós estávamos caminhando morro acima, talvez eu cite isto de novo, de modo que edifiquem sua fé para a fila de oração que está para acontecer nos próximos 10, 15 minutos. E eu caminhava um pouco à frente do irmão Banks, e ele estava, eu acho que ele tinha deixado a irmã Ruby, enquanto ela estava enferma. E vindo atrás de mim, eu notei o seu rosto vermelho, e eu olhei para trás, achei que o morro estava um pouco fadigante para ele subir, de modo que reduzi a marcha, bem naqueles desertos, morro acima assim, bem onde os anjos do Senhor apareceram. Nós estávamos indo direto naquela direção, então, onde eles tinham aparecido alguns meses antes. E enquanto eu subia o morro, o Espírito de Deus, quando me virei e olhei para o topo da montanha, ele disse, apanhe essa pedra e diga-lhe, assim diz o Senhor, você verá a glória de Deus nas próximas horas. O Espírito,
o Espírito disse para o irmão Branham: apanhe essa pedra e dê para o irmão Banco Woods. E diga para ele: jogar essa pedra, e assim diz o Senhor, você verá a glória de Deus nas próximas horas. Eu apanhei a pedra e disse: irmão Banks, não sei o porquê, jogue a pedra para o ar e diz, assim diz o Senhor, o irmão verá a glória de Deus. Ele disse, isso foi a respeito da minha, a Ruby, minha esposa? Eu disse, eu não creio que tenha a ver algo com os irmãos Banks ou Ruby, um dos dois. Creio que isto só estava dizendo, assim diz o Senhor, algo vai acontecer. E na manhã seguinte, quando nós encontrávamos ali, muitos dos homens, não sei quantos estão sentados aqui agora, haviam 12 ou 14, 15 de nós sentados ali. De repente, um ministro caminhou até mim e disse, irmão Brana, ele disse, meu nome é fulano de tal, disse, eu fui um dos seus patrocinadores na Califórnia. Eu disse, prazer em conhecê-lo, senhor. Douglas McHughes. E ele disse, prazer em conhecê-lo, apertei-lhe a mão. E ele disse, bem, agora quero lhe fazer uma pergunta. Disse, Roy Robertson, administrador aqui, irmão Woods, Terry e Billy, e o irmão Mac e Anneli, e eu não sei quem eram todos que se encontravam lá. E ele disse, quero lhe fazer uma pergunta. Eu disse, o senhor sempre lhe dá visões assim? Aquele irmão que patrocinou o irmão Brana perguntando a ele. O senhor sempre lhe dá visões assim? Eu disse, sim, irmão, mas eu venho aqui para me afastar um pouco disso, para descansar. E olhei em volta assim e vi um médico corpulento olhando para ele. Disse, reverendo Mac Hughes, vem aqui. Esta alergia no seu olho logo irá cegá-lo. O médico olhou para ele e disse, reverendo, logo esta alergia no seu olho irá cegá-lo. E eu mediquei por 2 anos, não posso fazer nada mais sobre ela. E eu me virei para ele e disse, o motivo pelo qual o irmão me perguntou isso, seu médico lhe disse outro dia que essa alergia estava no seu olho, estava no meio do dia, cerca de 11 horas, e ele estava usando óculos de sol. Eu disse, a razão, o irmão não está usando isso porque seja o sol, é por causa do seu olho. Ele disse que você ia perder esse olho. E ele começou a chorar e disse, isso mesmo, irmão Brana. E eu me virei para caminhar novamente, estava com uma pá na mão. Veja que as pessoas, eu fico olhando a simplicidade como Deus trabalhava no ministério do irmão Brana. Às vezes a pessoa quer receber uma coisa de Deus, pede para Deus alguma coisa e está esperando. E às vezes você pensa que, qual é o lugar que Deus vai aparecer para mim? Qual é o lugar que Deus irá me responder? Olha como que o irmão Brana recebeu esta visão. E eu me virei para caminhar novamente e estava com uma pá na mão. E eu olhei e o vi ali de pé olhando para mim, seus olhos simplesmente tão brilhantes. Veja que quando você anda no Espírito, você vive no Espírito, não há lugar determinado para Deus. O que há determinado para Deus é que você creia e tenha uma fé limpa, singela nele. As demais coisas serão acrescentadas. E o irmão Brana ali com aquela pá na mão, ele disse, eu disse, mas assim diz o Senhor, o irmão não vai perder esse olho. Estive caçando com ele este último outono, ele podia ver melhor do que eu ou qualquer um da turma. Veja que Deus, ele quer que nós creiamos.
na sua palavra, que é o assim diz o Senhor. E aqui, vamos acabar de ler aqui. Segundo Malaquias capítulo 4, deve aparecer uma mensagem que sacudirá os corações das pessoas para convertê-las de novo à fé dos pais apostólicos. Essa mensagem sacudiu o seu coração, sacudiu a sua alma, livrou a sua vida do inferno, é porque você está contado na economia dos céus. Oh, nós temos uma fé limpa, uma fé sadia. Deve aparecer um em cena no poder de Elias. Você tem reconhecido este que está em cena. Quem é que está em cena hoje? É Elias. É o ministério do Filho do Homem. É o anjo de Apocalipse 10:7. Ele está em cena. Mas quem que pode ver ele em cena? É por isso que fazem tantas confusões. Um vê Elias, outro vê só ministério do Filho do Homem, o outro vê o anjo de Apocalipse 10:7. Mas o eleito, o genuíno, o que tem a semente real nele, ele vê os três ofícios em um só. Ele não sai fazendo confusão. Por quê? Porque você recebeu Elias na qualidade de Elias. E todos que recebem profeta na qualidade de profeta, receberá galardão de profeta. O que é galardão de profeta? É você crer como ele creu, viver como ele viveu, estar na palavra como ele estava na palavra. Isso é ter galardão de profeta, é ser esclarecido e nunca confundido pelas coisas que o homem faz. Ah, os dias que nós estamos vivendo, está chamando a ira de Deus. A ira de Deus está caindo sobre a terra. Mas por que a ira de Deus está caindo sobre a terra? Por causa da confusão religiosa. Por causa da mistura religiosa que está tendo. Por isso está caindo a ira de Deus. Mas nós estamos livres, nosso lar está livre desta ira, porque nós temos colocado sangue nas nossas vidas, nas nossas almas. O anjo da morte está passando por aí, está matando, mas a sua casa ele não mata ninguém, porque está exposto o sinal nas ombreiras das portas dos seus corações. Há sangue ali, o anjo da morte passa e não pode entrar ali, porque o sinal está exposto. Temos condições? Não temos. Temos mérito? Não temos. Mas o sinal está exposto. Deve aparecer um em cena no poder de Elias, um que virá à cena como o homem do deserto e terá uma mensagem que de novo enquadrará exatamente com a palavra. Quem é que está ouvindo a palavra hoje, senão aquele que é predestinado por Deus? Essa é uma hora em que estamos vivendo. Eu pergunto a vocês daqui de Jeffersonville, que consideraram o que aconteceu no ano de 1933, quando essa luz sobrenatural pousou sobre o rio, quando estava batizando, olha aqui, ó, quando estava batizando 500 pessoas no nome do Senhor Jesus Cristo. Eu era apenas um jovem de 24 anos, Jeffersonville, que disse a voz que procedeu daquela luz. Que foi que aconteceu aqui no final da rua Spring, quando o jornal de Louisville escreveu algo sobre isso e dali passou todos os jornais, até mesmo ao Canadá, onde o Dr. Livale recortou do jornal do ano de 1933? Eu estava batizando a pessoa de número 17, quando desceu uma luz do céu brilhando ali com uma estrela, e então uma voz disse: assim como João Batista foi enviado para anunciar a primeira vinda de Cristo, a tua mensagem anunciará a segunda vinda a todo o mundo. Hoje tem se cumprido essas escrituras. Obrigado, Senhor. O que sucederia se ele não tivesse ouvido esse assim diz o Senhor? Nós estaríamos hoje aqui assentados em lugares celestiais ouvindo algo de Deus? Jamais.
Mas como ele ouviu o assim diz o Senhor, ele também pôde transmitir o assim diz o Senhor com segurança, para não deixar dúvida, não deixar qualquer risco para trás. Nós cremos de uma maneira limpa, sadia, uma fé pura, genuína, na inadulterável palavra de Deus. Ah, mas para encerrar, vamos ler aqui, ó, 121. Mas graças a Deus nós temos alimento escondido, alimento espiritual, de modo que estamos vivendo da bondade e misericórdia da revelação de Jesus Cristo nesses últimos dias. Nós não estamos vivendo do que eu acho, do que eu penso. Não, nós estamos vivendo do assim diz o Senhor. E o assim diz o Senhor não deixa a sua alma vagando. Por que as pessoas têm almas vagando por aí hoje? Porque não estão firmadas no assim diz o Senhor. E aí? Pode ser que aconteça conosco a qualquer momento. O irmão Abinadab foi encontrado de manhã no quarto, caído no chão, sem vida. Deitou bem, sem sentir nenhum problema, nenhuma dor. E de repente, quando foi ver, cadê ele? Ele já estava na glória. Ele já não estava mais ali, o fio da vida tinha rompido. Mas desde que você deita, sabendo que você está alimentando daquilo que está escondido dos olhos do mundo. Você deita sabendo que você tem uma segurança, que se amanhã não amanhecer para você, mas um novo amanhecer na eternidade você terá ele. E nunca mais terá um anoitecer para nós. Nós estamos no anoitecer porque ainda vivemos, somos humanos. Amanhecer e anoitecer, mas haverá um dia que brilhará para nós e nunca mais terá um entardecer, terá um anoitecer. Você terá que descansar o seu corpo porque está cansado. Não, isto um dia terminará, mas você tem que alimentar a sua alma dessa coisa escondida, para que você possa entrar lá, encontrar garantia de chegar lá. Muitos querem chegar, mas tem que ter a garantia de entrar lá, e a garantia você tem, ela é agora, em vida. Nós estamos vivendo da bondade e misericórdia da revelação de Jesus Cristo nesses últimos dias, vindicando-se entre o seu povo. Amém. Eles entraram. Elias entrou antes da seca se estabelecer. Graças a Deus por estar dentro antes do juízo se estabelecer. O juízo vai chegar um dia. Um dia o juízo cairá sobre esta terra, mas todos aqueles que estão escondidos dentro de Cristo estão livres do juízo. Quando o juízo se estabelecer nesta terra, eles estão aí preocupados com guerra. Irmão, guerra não vai matar eleito, não. Guerra não vai tirar a vida de eleito da terra, não. Irmão Brano diz que antes que uma bomba se exploda, a noiva estará na glória. A noiva estará na eternidade com Cristo. Agora, qual é a garantia que você tem disso? Assim diz o Senhor, a minha alma está viva, a minha alma não está morta, a minha alma não está na escuridão, nas trevas, mas eu caminho na luz, como Cristo está na luz, eu estou na luz, nós estamos na luz, nós vivemos no clarão do Evangelho completo, do Senhor Jesus Cristo. Agora, aonde que Deus baseou esse Evangelho dele? O fundamento dos apóstolos e dos profetas. Por que que muitos não aceitam profetas? Aceitam, mas aceitam em partes. Não, Deus não está pedindo para nós sermos imparciais. Deus quer a totalidade da nossa alma na palavra dele, no corpo dele. Tem hora que nós temos que comer coisas amargas, mas está na palavra. Em hora que vem, Deus adocica as águas para nós, elas deixam de ser amargas, mas tem hora que elas ficam amargas. Mas em todo o momento, Deus está cuidando de nós. Nós temos que ter essa certeza. Não importa qual seja o momento em que você esteja vivendo,
Nunca se prenda ao que é humano. O que é humano vai se dissolver um dia, vai acabar. Assim como o juízo vai ser estabelecido na terra, esse corpo um dia terá que descer ao pó, porque é pó. Mas a alma não desce ao pó. A alma não vai para a escuridão, para as trevas, não. A alma vai para a presença daquele que criou ela. E quem que criou a sua alma? Foi o assim, diz o Senhor? Então você estará onde o assim, diz o Senhor, estabeleceu para você, para nós. É na eternidade, com Deus, desfrutando das delícias eternas. É para este momento que nós estamos nos preparando. Muitos estão se preparando para ir para... Muitos estão indo em igreja, de igreja em igreja, procura uma coisa, procura outra, mas não sabem para onde vão e o que tem nas mãos. Você sabe o que você tem nas mãos, você sabe para onde está indo e você sabe o que você ouve gera na sua alma. O que você ouve, se está gerando alguma coisa na sua alma, é para você ir para cima. Você tem que ouvir coisas que elevam a sua alma para perto de Deus. É para isso que se é estabelecido igrejas da mensagem, para levar as pessoas a crer na mensagem. A glória é de Deus. A glória, a honra pertence a Deus, a nós pertence crer e obedecer. O resto Deus vai completando nas nossas vidas, nas nossas almas. Senhor Jesus Cristo, pedimos, ó Deus, que o Senhor nos abençoe, nos ajude, nos leva em paz para os nossos lares e que possamos estar sempre com as nossas vidas, ó Deus, inclinadas à Tua palavra, ó Deus, porque sabemos que o que vai gerar o arrebatamento é a palavra na alma, e a alma carregada, cheia da palavra, do Espírito Santo, ela almeja somente viver para aquilo que Deus tem predestinado. Senhor, as demais coisas desta terra irão passar, mas sabemos que tudo passará, mas os céus e a terra, Senhor, a Tua palavra, tudo, Senhor, um dia teremos que dar conta, Senhor, das coisas. Mas pedimos que o Senhor nos dê sabedoria para prestarmos conta, ó Deus, do que temos ouvido e aprendido, para que não sejamos reprovados no final de tudo, ó Pai. Pedimos que o Senhor abençoe a cada alma aqui presente. Encha com o Espírito de Deus, com o Espírito Santo. Vivifica cada um, Senhor, e que cada um possa crer mais e mais nesta palavra que tudo vai falhar, mas a palavra nunca irá falhar. Ela que irá nos garantir a tremenda vitória no amor divino. Pedimos que o Senhor nos dê sabedoria para conduzir os nossos passos, para podermos chegar perante o Senhor como guerreiro da fé e entregar, ó Deus, tudo a Ti e o Senhor nos recompensar naquele dia. Te pedimos no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Você é um pregador do Evangelho também e você está aqui por uma boa causa. Você não está doente. Você está em necessidade e você quer um avivamento pentecostal para começar em sua igreja. Todos nós queremos isso. Vamos todos ficar de pé. Avivamento pentecostal. Deus Todo-Poderoso que criou os céus e a terra. Eu peço que todos os poderes dos demônios deste recinto sejam quebrados. O poder de Jesus Cristo seja manifesto, Senhor. Nós não estamos derrotados. Satanás, eu te ordeno no nome do Senhor Jesus Cristo. Sai deste povo. Põe-os de pé, vocês aleijados nas cadeiras.
Glória a Deus. Irmãos, se Deus permitir, domingo de manhã, escola dominical, domingo à noite, culto de Santa Ceia. Volte para casa abençoado. Até domingo, se Deus quiser.